Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tava meio sumidinha aqui do canal, né? Deixei vocês sem vídeo aí durante uma semana. Mas eu sempre tô aqui na comunidade do YouTube, também lá no meu Instagram. Se vocês não me acompanham, eu vou deixar o arroba aqui passando na tela pra vocês. Eu sempre tô por lá, sempre tô na comunidade fazendo enquetes com vocês, tá? E vocês me pedem muito resenhas de produtos de cabelo. Eu até fiz uma enquete na comunidade, tá bombando lá a votação. Eu tô com uma lista enorme de produto de cabelo pra resenhar pra vocês, que vocês não têm ideia. Eu não sei nem se eu vou dar conta de resenhar todos pra vocês, mas eu vou tentar, tá bom? E hoje eu trouxe resenha do tônico Minoxidil A. Eu postei um vídeo recentemente aqui no canal mostrando os produtinhos que eu tô utilizando pra tratamento de queda e também ajudar aí no crescimento capilar. Eu vou deixar aqui no card pra vocês conferirem, tá? Então hoje eu vou falar do tônico capilar vitaminado bomba Minoxidil A. Ele ajuda no crescimento capilar e também diminui a queda. E eu trouxe a resenha pra vocês que eu senti bastante diferença no meu cabelo depois que eu comecei a utilizar ele. Eu percebi assim que começaram a nascer muitos cabelinhos novos. Claro que ele não é um tônico milagroso. Eu utilizo ele com outros produtinhos pra queda de cabelo e também crescimento. Então ele vai te dar um bom suporte aí pra turbinar o crescimento do seu cabelo. Então ele vem em embalagem de 60ml, vem com esse borrifadorzinho que facilita a aplicação. Tem um cheiro bem forte mesmo. Um cheiro de remédio, inclusive. Aqui diz que na fórmula tem a tecnologia Nanobiotin, que promove o crescimento capilar sem deixar oleosidade e fortalece o folículo piloso, diminuindo a queda e acelerando o crescimento capilar. E na fórmula desse tônico aqui contém biotina, que auxilia aí no crescimento, a gente já sabe, tem depantenol e também um blend de ervas. Eu vou deixar a composição dele aqui na descrição desse vídeo, tá? Aplicar é super fácil, gente. Como ele tem um cheiro muito forte, eu gosto de aplicar ele antes de eu lavar meu cabelo. Então eu aplico em todo o meu couro cabeludo, faço uma massagem e deixo agindo de 2 a 3 horas. E depois eu lavo meu cabelo normalmente. Ele é indicado para usar de 3 a 4 vezes por semana. Então como eu lavo meu cabelo 3 vezes por semana, eu uso essas 3 vezes. Eles também indicam aqui na embalagem fazer um shampoo bomba. Então, para cada 300ml do seu shampoo, você coloca 30ml do tônico. Esse produtinho, eu vou deixar o site aqui na descrição do vídeo pra vocês. No site Nanovinha vocês encontram. Só que eu não achei ele pra vender sozinho, tá? Eu comprei o combo dele com o óleo, tá? Que depois eu vou trazer resenha pra vocês. E eu paguei, acho que R$19,90, se eu não me engano, é o preço atual lá no site. Eu tô gostando muito de usar ele. Eu vi bastante diferença, assim, principalmente aqui nas minhas entradas. Nasceu vários cabelinhos, vários, vários novos. Muitos cabelinhos mesmo. E aqui embaixo também, sabe? Aqui na nuca. Claro que eu tô utilizando outros produtos pra ajudar aí no crescimento e também na queda capilar.
Depois eu vou fazer um vídeo atualizado pra vocês, porque eu já comprei produtos novos, que eu sou a louca dos produtos pra queda de cabelo. Eu sei que muita gente sofre de queda de cabelo, então é bem difícil, assim, você acertar em cheio nos produtinhos. Eu tô tomando vitaminas também, tô testando alguns produtos novos pra poder trazer resenha pra vocês e ajudar aí quem precisa no quesito de queda, né? Porque acho que a maioria das mulheres sofrem de queda capilar. Bom, então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa seu like pra mim trazer mais vídeos como esse. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E não esquece de compartilhar esse vídeo com suas amigas, tá bom? Então vou ficando por aqui. Um super beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!